Oi, vidas! Voltei com mais um Nota 10. Como é que tá a vibe de vocês nesse sabadão pré-ENEM? A gente, eu sei, fica um misto de felicidade e desespero porque tá acabando, mas vamos manter a calma e confiar na nossa dedicação dos últimos meses. E faltando menos de 24 horas para a prova, vamos aproveitar para fazer a nossa última revisão de português. A professora Isabela Jade vai nos ajudar a responder questões de edições passadas para refrescar nossa memória. Oi, pessoal, estamos de volta com as nossas discussões acerca das questões do ENEM, né, da prova de linguagens. Eu espero que vocês estejam gostando, estejam aí absorvendo o nosso conteúdo, né, as nossas dicas, os nossos comentários sobre essas questões, né, e reforçar a importância do treino, treinar por questões de ENEMs anteriores, né. Se você tiver perdido alguma aula, volta lá para aulas anteriores, né, que tiveram dicas muito boas para vocês arrasarem aí. É nem chegando, faltam dias, então ainda dá tempo de conferir algumas super dicas, né, que foram dadas e voltadas para essa prova de linguagens do ENEM. Então vamos lá, galera, sem mais delongas, mais uma questão. Essa se chama Girassol da Madrugada, também é ENEM ali, ó, o último, né? Todas as questões estão atualizadas para que vocês entendam cada vez mais o perfil da prova de linguagens do ENEM de uma maneira, da maneira mais recente possível. Então vamos lá. Teu dedo curioso me segue lento no rosto, os sulcos, as sombras machucadas por onde a vida passou. Que silêncio, prenda minha, que desvio triunfal da verdade. Que círculos vagarosos na lagoa em que uma asa gratuita roçou. Tive quatro amores eternos. O primeiro era moça donzela. O segundo, eclipse, boi que fala, cataclisma. O terceiro era rica senhora. O quarto és tu. E eu, afinal, me repousei dos meus cuidados. Então a gente tem aí, né, mais uma vez, um texto poético. O ENEM mescla muito em questão de gêneros, né? Entre o texto poético, entre a charge, a tirinha, o anúncio publicitário, né? Como a gente falou, inclusive, nos blocos anteriores agora, recentemente, nós falamos sobre essa questão da diversidade de gêneros, né? Que vem aí nas questões de linguagens do ENEM. Então vamos lá, passando para o nosso enunciado, perante o outro, o eu lírico revela, né, o eu lírico, mais uma vez, o eu do texto, aquele que fala no texto, que dá voz ao texto, então ele revela para outra pessoa, gente, na força das memórias evocadas, o quê? A vergonha das marcas provocadas pela passagem do tempo? Indecisão em face das possibilidades afetivas do presente, serenidade sedimentada pela entrega pacífica ao desejo, frustração causada pela vontade de retorno ao passado e disponibilidade para a exploração do prazer efêmero. Então a gente já consegue descartar aí algumas, né, logo de cara. O que que seu lírico está revelando perante ao outro? Então, na força das memórias evocadas a quê? Então, se a gente volta lá para o texto, a gente consegue ter uma ideia melhor do que é que ele está revelando. E confere lá as alternativas para marcar a que responde o comando, né? Então, galera, eu espero que você tenha marcado aí serenidade sedimentada pela entrega pacífica ao desejo. Então, ele sente uma serenidade quando ele se entrega em relação ao que ele quer. Se nós voltarmos lá para o texto, né, ele diz, teu dedo curioso me segue lento no rosto. Então, a gente já percebe essa questão da serenidade mais presente nesse texto poético. Então, os sulcos, as sombras machucadas por onde a vida passou. Que silêncio, prenda minha. Que desvio triunfal da verdade. Que círculos vagarosos em lagoa em que
uma asa gratuita Rousseau. Então ele vai trazendo ali, né, aquela serenidade, trazendo aquele cenário de serenidade, né, presente aí dentro do texto. Tive quatro amores eternos. O primeiro era a moça donzela, e isso tudo ele vai falando assim com uma naturalidade, né, no decorrer do texto poético. O segundo, Eclipse, boi que fala, cataclisma. O terceiro era a rica senhora, e o quarto és tu. Então, até as reticências causam aquele tom mais sereno e aquele tom mais entregue, né? Que ele fala de uma forma muito natural. E eu, afinal, me repousei nos meus cuidados. Então, a gente percebe aqui essa serenidade sedimentada pela entrega pacífica ao desejo, né? De uma forma muito branda, de uma forma muito pacífica. Gente, vamos comentar as outras alternativas, né? Caso vocês de casa tenham ali marcado uma outra sem ser a questão C, então deve estar se perguntando, tá, mas por que não foi essa outra que eu marquei? Então, vergonha das marcas provocadas pela passagem do tempo, em momento nenhum a gente percebe o eu lírico revelando um sentimento de vergonha. Então, não poderia ser a A. B, indecisão em face das possibilidades afetivas do presente. Ele não tem decisão, né? Muito pelo contrário. Ele é muito, muito seguro, parece ser muito seguro, né? O eu lírico no que ele está falando. Ele fala dos quatro amores, né? Dos quatro amores eternos. E ele fala ali exatamente o que cada um representou para ele. O que foi cada um, né? Cada um desses amores na vida dele, desse eu lírico. Então, ele não se mostra ali indeciso. O último, né, que é a pessoa com quem ele desabafa, com quem ele fala, o quarto és tu, e afinal me repousei dos meus cuidados. Então, ele parou por ali no quarto amor eterno dele, né? A C é o nosso gabarito. D, frustração causada pela vontade de retorno ao passado. A gente não percebe aí uma vontade dele retornar ao passado. Muito pelo contrário, ele está feliz, né? Ele está realizado com esse quarto amor eterno que esta pessoa, que essa pessoa a quem ele fala. E por último, nós temos a E, disponibilidade para a exploração do prazer efêmero. Então, a gente não tem aqui essa exploração do prazer efêmero, né? Se a gente comparar aí todas as outras alternativas, a gente percebe que a C é a única que responde, é a única que faz sentido. Essa serenidade lá presente desde as primeiras linhas do texto poético até o final, né? Presente no texto como um todo. Serenidade sedimentada pela entrega pacífica ao desejo, acontece de maneira muito natural, né? Ele estava ciente, ele não estava indeciso, ele se entregou de uma maneira pacífica ao que ele estava sentindo pelos quatro amores eternos, né? Então, espero que você tenha acertado essa questão, né? Sempre que tem uma questão que traz ali um texto mais poético, os alunos costumam falar, mas professora, é muito difícil o entendimento daquela questão. Então, vamos treinar, vamos entender cada vez mais o que é que pede, né? Aquela questão que traz ali um perfil mais poético. Então, tá sempre tentando, gente, fazer com que você entenda a ideia principal do texto, do poema, né? A ideia principal expressa pelo eu lírico, né? Então, mais ou menos, fica entre esses objetivos aí, essas questões do Enem, de linguagens, que traz aqui esse perfil mais poético, certo? Que traz ali aquele perfil mais poético. Então, vamos lá para outra questão, né? Também muito boa para que a gente discuta, entenda um pouco mais o Enem, né? Entenda cada vez mais o Enem. Então, aqui nós temos, ainda daquela vez, pude constatar a bizarrice dos costumes que constituíam as leis mais ou menos constantes do seu mundo. Ao me aproximar, verifiquei que o senhor Timóteo, gordo e suado, trajava um vestido de franjas e lantejoulas que pertenceram à sua mãe. O corpete descia-lhe excessivamente justo na cintura. E aqui e ali, rebentava através da costura um pouco de carne aprisionada. Esgarçando a fazenda e tornando o prazer de vestir-se, aquele modo, uma autêntica espécie de suplício. Movia-se com lentidão,
meneando todas as suas franjas e abandonando-se vigorosamente com um desses leques de madeira de sândalo, o que o envolvia numa enjoativa onda de perfume. Não sei direito o que colocara sobre a cabeça. Assemelhava-se mais a um turbante ou um chapéu sem abas, de onde saíam vigorosas mechas de cabelos alourados. Como de costume, seu também, trazia o rosto pintado e para isto, bem como para suas vestimentas, apoderara-se de todo o guarda-roupa deixado por sua mãe. Também em sua época, famosa pela extravagância com que se vestia, o que, sem dúvida, fazia sobrecair-lhe o nariz enorme, tão característico da família Menezes. Então, uma crônica, certo, gente? Muito fácil de compreender, né? Se você estiver atento à leitura, aos mecanismos linguísticos aí que ela traz. Então, pela voz de uma empregada da casa, a descrição, a gente percebe também que é uma crônica muito descritiva, né? A todo tempo vem descrevendo aí como estava o personagem, né? Como estava a roupa, se estava apertada, que a roupa tinha, o vestido tinha franjas, o vestido tinha lantejoulas, né? Então, como era o senhor Timóteo, né? O que ele fazia com aquela roupa, como estava o rosto, né? O que ele colocava na cabeça. Então, de fato, uma crônica muito descritiva, né? Que a gente também já falou sobre a tipologia descritiva, né? Quando falamos de gêneros e tipologias. Então, aqui a gente percebe uma descrição muito presente. A descrição de um dos membros da família exemplifica a renovação da ficção urbana nos anos de 1950. Aqui observada na... Então, vamos lá, galera. Vamos compreender o comando. Pela voz de uma empregada da casa, né, que está narrando o texto, a descrição de um dos membros da família exemplifica a renovação de uma ficção urbana, lá dos anos 1950. Então, essa renovação da ficção urbana, ela está presente por meio de quê, certo? Observada na opção por termos de expressões de sentido ambíguo, então, essa renovação da ficção urbana nos anos de 1950 ocorreu por meio de expressões que possuem ali um duplo sentido, né, que possuem esse duplo sentido, esse sentido ambíguo. B, crítica social inspirada pelo convívio com os patrões, pela descrição impressionista do fetiche do personagem, presença de um foco narrativo de caráter impreciso, ambiência de mistério nas relações entre familiares. Então, a gente tem aqui um comando bem direto e alternativas muito simples, né, de serem analisadas. Algumas fazendo ali sentido, ligação com o texto, outras não. Aquelas que não fazem ali ligação nenhuma com o texto, a gente já descarta de cara, né, para que a gente não perca tempo analisando essas questões, né, até porque a gente já falou em aulas anteriores sobre a estrutura da prova de linguagens e a gente percebe que são muitas questões, então a gente não pode perder tanto tempo em uma questão só, né? Por isso é tão importante esses treinos que a gente faz aqui para entender o perfil da prova de linguagens e que a gente entenda aquelas alternativas, né? Já de cara, já se acostume treinando em casa e que a gente não perca tanto tempo lá no dia da prova mesmo, certo? Então, a gente já consegue eliminar aqui algumas de cara e espero que você já tenha achado a opção correta, aquela que responde ao comando. No caso, a C, descrição impressionista do fetiche do personagem. Né? A gente percebe aqui que o senhor Timóteo, por se vestir desse jeito, com as roupas herdadas pela sua mãe, né, de uma maneira muito peculiar para a época, né, a gente percebe aí que a voz da empregada da casa, que está narrando aí essa crônica extremamente descritiva, a gente percebe o quanto essa descrição
na descrição, ela está impressionada com o fetiche do personagem, né? Com o fetiche que o senhor Timóteo tinha de se vestir daquele jeito. Então, o gabarito aí seria a alternativa C. Não seria A, certo? Opção por termos e expressões de sentido ambíguo. Não é isso que faz com que haja uma renovação na ficção urbana dos anos de 1950. Não, não é isso, né? Não é essa presença de sentido ambíguo. Então, isso já faz com que a gente exclua a alternativa A. Na B, a gente tem crítica social inspirada pelo convívio com os patrões. Pessoal, a gente não tem aqui uma crítica social inspirada pelo convívio com os patrões, né? Nós temos aqui uma relação, sim, de patrão, né? E por ter o relato ter sido exposto aí pela empregada da casa, mas a gente não tem essa crítica social, né, inspirada pela funcionária ter convivido com o patrão. Então, descartaríamos também a alternativa B. A D, né, já que a C é o nosso gabarito, presença de um foco narrativo de caráter impreciso. A gente consegue saber se o texto aqui está sendo narrado em primeira pessoa, em terceira pessoa, então a gente tem o foco narrativo muito bem definido, né? A gente percebe aqui um foco em terceira pessoa. Então, descartaríamos a D logo de cara, seria uma delas, né, que a gente já colocaria ali para escanteio na primeira leitura. E a E, ambiência de mistério das relações entre familiares. A gente então percebe aqui essa relação direta entre familiares, né? O que pode causar até uma certa dúvida é porque fala que os vestidos, o vestido, né, de franjas de lantejoulas, que estava sendo usado por senhor Timóteo, era aquele herdado pela mãe. Mas a gente não percebe uma ligação direta, uma relação direta entre os familiares, o que nos faz eliminar a alternativa E, né? E mais uma vez a gente comprova que a correta seria a alternativa C, descrição impressionista do fetiche do personagem, né? Uma questão muito fácil aí para a gente gabaritar, né? E que também faz com que a gente perceba que o Enem, mais uma vez, não é aquele bicho de sete cabeças, viu, galera? Espero que vocês façam uma boa prova, que vocês consigam aí a nota desejada, né? E lembre-se, é importante a gente dar uma pausa aqui antes de passar para a próxima questão, para lembrá-los que você não é só uma prova. O Enem é uma prova muito importante, né? Mas você é bem mais que ela. Eu acredito no potencial de vocês, sei o quanto vocês vêm aí, né, durante todo o ensino médio ansiosos com essa prova, o nervosismo também atrapalha um pouquinho, né? Então é importante a gente treinar, mas estarmos lembrando aí que vocês são maiores que isso. Então vamos lá, gente. Passando aqui para mais uma questão. As cinzas do Museu Nacional, no Rio de Janeiro, um episódio não tão distante, tá? Consumido pelas chamas no mês de setembro de 2018, são mais do que restos de fósseis, cerâmicas e espécimes raros. O museu abrigava, entre mais de 20 milhões de peças, os esqueletos com as respostas para perguntas que ainda não haviam sido respondidas ou sequer feitas por pesquisadores brasileiros. E o incêndio pode ter calado para sempre palavras e cantos indígenas ancestrais, de línguas que não existem mais no mundo. O acervo do local continha gravações de conversas, cantos e rituais de dezenas de sociedades indígenas, muitas feitas durante a década de 1960 com antigos gravadores de rolo e que ainda não haviam sido digitalizadas. Alguns dos registros abordavam línguas já extintas, sem falantes originais ainda vivos. Abre aspas, a esperança é que outras instituições tenham registro dessas línguas. Fecha aspas, diz a linguista Marília Facó Soares, a pesquisadora que trabalha com os índios Ticuna, o maior grupo da Amazônia brasileira, crê ter perdido parte do seu material. Abre aspas novamente, né, para citação direta, terei que fazer novas viagens de campo para recompor meus arquivos. Mas, obviamente, não dá para recuperar a fala de nativos já falecidos, geralmente os mais idosos. Fecha aspas, né? Lamenta a linguista Marília Facó Soares.
Então a gente passa aqui para o comando, onde diz: a perda dos registros linguísticos no incêndio do Museu Nacional tem impacto potencializado, né? Uma vez que, então, teve um incêndio, já é muito grave, mas esse é a potencialização desse problema, gente. É, seria pelo quê, certo? Exige a retomada das pesquisas por especialistas de diferentes áreas. Então, seria esse o fato que potencializa esse, podemos chamar de desastre, né? Desastre ocorrido ali no incêndio do Museu Nacional. Representa danos irreparáveis à memória e à identidade nacionais. Impossibilita o surgimento de novas pesquisas na área. Resulta na extensão da cultura dos povos originários e inviabiliza o estudo da língua do povo ticuna. Então, aqui, pessoal, a gente consegue, certo, de cara identificar que seria representa danos irreparáveis à memória e à identidade nacionais, né? A gente não vai potencializar o problema pelo fato de que os pesquisadores precisam retomar pesquisas. Não, não seria isso, né? Seria até a nossa alternativa absurda. Representa danos irreparáveis à memória e à identidade nacionais? Sim, são algo irreparáveis, no final, algo que não tem mais como a gente ter novamente. No finalzinho do texto ela até deixa claro, né? Não dá para recuperar a fala de nativos já falecidos, geralmente os mais idosos, e ela lamenta isso. Não podia ser assim, impossibilita o surgimento de novas pesquisas na área, isso não é um empecilho para que pesquisem, né, sobre essa questão, sobre o que eles vinham pesquisando e divulgando lá no Museu Nacional. E invisibiliza o estudo da língua do povo ticuna. Não é isso que vai fazer com que parem os estudos acerca do povo, da língua do povo ticuna, né? Então, mais uma vez, gabarito, alternativa C. Espero que você tenha acertado. Um grande beijo e até a nossa próxima aula. Oi, pessoal, estamos de volta com mais questões do Enem, certo? Iremos dar continuidade aos nossos treinos em relação a essas questões de linguagens, né? Mais uma vez reforço que são questões bem atuais e que servem para que a gente treine um pouquinho e entenda o perfil da prova de linguagens do Enem, certo? Espero que vocês estejam gostando, que vocês estejam aí se familiarizando com a prova, né? Para aqueles que não têm tanto hábito de vir respondendo as questões ali durante o ano, né? Então ainda dá tempo de conferir várias dicas que foram dadas aí em aulas anteriores, né? Então vamos lá para a resolução de mais uma questão. Gente, o texto diz o seguinte: mandioca, macaxeira, aipim e castelinha são nomes diferentes da mesma planta. Semáforo, sinaleiro e farol também significam a mesma coisa. O que muda é só o hábito cultural de cada região. A mesma coisa acontece com a língua brasileira de sinais, Libras. Embora ela seja a comunicação oficial da comunidade surda no Brasil, existem sinais que variam em relação à região, à identidade e até ao gênero de quem se comunica. A cor verde, por exemplo, possui sinais diferentes no Rio de Janeiro, Paraná e São Paulo. São os regionalismos na língua de sinais. Essas variações são um dos temas da disciplina Linguística na Língua de Sinais, oferecida pela Universidade Estadual Paulista, né, Unesp, ao longo do segundo semestre. Muitas pessoas pensam que a língua de sinais é universal, o que não é verdade, explica a professora e chefe do Departamento de Linguística, Literatura e Letras Clássicas da Unesp. Mesmo dentro de um mesmo país, ela sofre variação em relação à localização geográfica, à faixa etária e até ao gênero dos usuários, completa a especialista. Os surdos podem criar sinais diferentes para identificar lugares, objetos e conceitos. Em São Paulo, o sinal de cerveja é feito com um giro no punho, como uma meia volta.
Em Minas, a bebida é citada quando os dedos indicador e médio batem do lado do rosto, no lado do rosto. Também ocorrem mudanças históricas. Um sinal pode sofrer alterações decorrentes dos costumes da geração que utiliza. Então, a gente percebe aí que a língua brasileira de sinais, né? A Libras, né? Na verdade, ela não é universal, é tanto que é língua brasileira de sinais, né? Então, não é a mesma configuração, né, digamos assim, para todas as regiões do Brasil, certo? Ela não é universal e também não é a mesma para todo o Brasil, né? Apesar de ser língua brasileira de sinais, vai mudar ali de acordo com a região. Então, um texto muito fácil, certo? De identificarmos o seu objetivo, né? Explicou ali a questão dessa mudança, né, de uma região e outra, que a língua não é universal, mudança aí na configuração de um sinal para o outro, né, dentro da Libras. Enfim, nesse texto, a língua brasileira de sinais, né, a Libras, então um comando bem direto para que você consiga responder aí de uma forma bem objetiva. Passa por fenômenos de variação linguística como qualquer outra língua, apresenta variações regionais, assumindo novo sentido para algumas palavras, sofre mudança estrutural, motivada pelo uso de sinais diferentes para algumas palavras, dei penúltima, diferencia-se em todo o Brasil, desenvolvendo cada região a sua própria língua de sinais e é inintelegível, para parte dos usuários em razão das mudanças de sinais motivadas geograficamente. Então, a gente tem aí algumas alternativas que pode fazer com que a gente pense, essa é a certa. Mas se a gente analisar bem, pessoal, olha, a língua brasileira de sinais tem algumas que vocês acham que é aquela famosa pegadinha, né? Porque é a verdadeira, mas apresenta aquele porém. E algumas a gente já consegue descartar de cara. Então, eu espero que você tenha identificado que nesse texto, a língua brasileira de sinais, ela passa por fenômenos de variação linguística como qualquer outra língua, certo? Então, aqui, a gente volta para discutir o porquê não das outras alternativas. Vamos lá, pessoal, não seria a B. Apresenta variações regionais, assumindo novo sentido para algumas palavras, né? Então, não é um novo sentido, é uma nova configuração. A gente precisa ter muito cuidado com isso aí. Apresenta variações regionais? Sim, mas assumindo novo sentido para algumas palavras? Não. Pode mudar ali a configuração, mas o sentido da palavra é a mesma. Se a gente voltar para o texto, a gente percebe aqui que a palavra cerveja, né, o sinal de cerveja, em São Paulo é feito com um giro do punho, como uma meia volta. E em Minas, a bebida é citada quando os dedos indicador e médio batem no lado do rosto. Então, o sentido da palavra cerveja é o mesmo que vai mudar a configuração. O que não faz com que a gente marque a alternativa B, né? Sabendo já que o gabarito é a alternativa A. D, diferencia-se... pulamos a C. Sofre mudança estrutural motivada pelo uso de sinais diferentes para algumas palavras. Pessoal, sofre mudança estrutural, né? Não percebemos ali uma mudança estrutural motivada pelo uso de diferentes... de sinais diferentes para algumas palavras, né? Então, a mudança estrutural da língua não acontece motivada pelo uso de sinais diferentes em algumas palavras, não, né? Não, também não é a língua como um todo que se modifica de região para região, certo? Como em qualquer outra língua, vai mudar ali algumas palavras, enfim. E a D diferencia-se em todo o Brasil, desenvolvendo cada região a sua própria língua de sinais, não a língua brasileira de sinais. Pode mudar ali alguma palavra ou outra, mas cada região não possui a sua própria linguagem de sinais, certo? Então, essa poderia ser até considerada uma das alternativas absurdas. É ininteligível.
para parte dos usuários em razão das mudanças de sinais motivadas geograficamente. Então, bem semelhante a essas outras que a gente acabou de discutir, né? Comprovando mais uma vez que a alternativa correta seria a A. Passa por fenômenos de variação linguística como qualquer outra língua, né? Então, é tanto que se a gente volta lá para o iníciozinho do texto, a gente consegue essa resposta muito clara. O enunciado está nos dando a resposta. Mandioca, macaxeira, aipim e castelinha são nomes diferentes da mesma planta. É, semáforo, sinaleiro e farol também significam a mesma coisa. O que muda é só o hábito cultural de cada região. Então, ele diz aí que a língua portuguesa, dependendo da região, vai mudar alguns significados de algumas palavras, né? Mas não o significado da coisa, né? A que se refere. Então, o iniciozinho do texto já nos dá a resposta, né? De que a língua brasileira de sinais, quando muda a configuração, passa por fenômenos de variação linguística como qualquer outra língua, certo? Então, espero que você tenha gabaritado essa questão. Alternativa A. Mais uma questão. Dessa vez, nós temos dois textos, mais dois textos bem curtos, né? Mais uma vez, voltados para a questão mais poética. Então, o primeiro é Alegria, Alegria. O sol, nas bancas de revista, me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia, eu vou. Por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amores vãos, eu vou. Por que não? Por que não? Então aí um trechinho, né, da música Alegria, Alegria, de Caetano Veloso. Li aqui, gente, mas no ritmozinho da música de Caetano, né? Por que não? Por que não? Não sei vocês. Na 2, a gente tem aqui o texto Anjos Tronchos. Uns anjos tronchos do Vale do Silício, desses que vivem no escuro em plena luz, disseram vai ser virtuoso no vício, das telas dos azuis mais do que azuis. Agora a minha história é um denso algoritmo que vende e venda a vendedores reais. Neurônios meus ganharam novo, outro ritmo e mais, e mais, e mais, e mais, e mais. Então, a gente tem aí, né, mais um trechinho de uma música, textos bem poéticos, né? O Enem faz muito isso. Agora, música, né, gente? Um outro gênero que eu não lembro da gente ter discutido em questões anteriores. É mais uma vez comprovando essa diversidade de gêneros textuais nas provas de linguagens, né? Independente aí do caderno de provas, né? Até porque as questões são as mesmas. Nas provas de linguagem, né? Independente dos cadernos. Mas a gente percebe aí essa recorrência de diversidade de gêneros textuais nas questões de linguagens, né? Então vamos lá. Embora oriundas de momentos históricos diferentes, essas letras de canção têm em comum a... Então, embora em momentos históricos diferentes, o que é que elas têm em comum, né? Referência a cores como elemento de crítica a hábitos contemporâneos, percepção da profusão de informações gerada pela tecnologia, contraposição entre os vícios e as virtudes da vida moderna, busca constante pela liberdade de expressão individual e por último, nós temos aí crítica à finalidade comercial das notícias. Então, a gente percebe aí, tenta buscar aí o que é que tem de comum entre um texto e outro, né? Apesar desses momentos históricos diferentes. Se, pessoal, vocês puderem voltar, se não passar muito tempo na questão, pode voltar ali, dar uma conferida, né? Geralmente, tem aluno que gosta de ler o comando, aí volta para o enunciado só para caçar ali o que tem a ver com o que o comando está pedindo, lê e volta para os... para as alternativas, né? O importante é que você não deixe de ler o enunciado, né? Hipótese alguma, nem que você leia o comando primeiro, mas que você leia o enunciado, né? Era até algo que a gente já havia comentado em aulas anteriores. Bom, pensaram? Eu espero que sim, né? Espero também que tenham acertado, tá? E que tenham marcado aí a alternativa B. Percepção da profusão...
de informações geradas pela tecnologia. Pessoal, a gente percebe aí, né, algo em comum entre esse trechinho, né, da letra da música número 1 e da letra da música número 2. Se a gente voltar aqui, ele fala, né, quem lê tanta notícia, eu vou por entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores. Ele fala também das bancas de revistas. Já no texto 2, ele fala de algo assim, mais voltado para a tecnologia mesmo. Uns anjos tronchos do Vale do Silício, desses que vivem no escuro em plena luz, disseram vai ser virtuoso no vício. No vício a quê? As telas, né? Ele complementa com o verso seguinte, das telas dos azuis, mais do que azuis. Agora a minha história é um denso algoritmo que vende e venda a vendedores reais. Então no início ali, a gente até pode pensar que tipo de tela, né? Mas depois ele nos dá a entender que seria relacionada à questão da tecnologia. Então, percepção da profusão de informações geradas pela tecnologia, né? Então, principalmente presente aí nesse texto 2, mas que também a gente vê que é algo também, essa questão da profusão de informações, né, presentes no texto 1, que faz com que a gente encontre uma semelhança entre um e outro, certo? Então, espero que vocês tenham acertado gabarito alternativa B, certo? Gente, referência às cores como elemento de crítica e hábitos contemporâneos, né? A gente não percebe isso presente nem na primeira letra, nem na segunda. Contraposição entre os vícios e as virtudes da vida moderna. Ele não faz essa contraposição entre vícios e virtudes da vida moderna, né? Da vida contemporânea, ele não faz. Busca constante pela liberdade de expressão individual. Então aqui não está buscando uma liberdade de expressão individual. E a crítica à finalidade comercial das notícias, né? A gente também não percebe isso, o que faz, mais uma vez, a gente confirmar que seria a alternativa B, essa percepção da profusão de informações gerada pela tecnologia, certo? Mais uma questão, dessa vez bem magética, certo? Nos traz aí um cartaz onde nós temos primeiramente uma hashtag que nos fala juntas somos mais fortes, Disque 180. A defensoria não para. Eu uso máscara, mas não me calo. Pessoal, só uma pausa bem rapidinho para uma dica, certo? Nessa pausa rapidinha, a gente vai reforçar aqui para vocês a importância de quando tiver uma linguagem sincrética, uma linguagem mista, que é composta por imagens mais texto, a importância de estarmos atentos tanto aos elementos imagéticos quanto ao texto ali verbal, certo? Os dois, as duas coisas, né, os dois textos são importantes, tá? Bom, então voltando aqui, em tempos de isolamento social, por conta da pandemia de Covid-19, a Defensoria Pública alerta para o aumento da violência contra a mulher. Não se cale, denuncie. Então, provavelmente, uma campanha que foi desenvolvida, né, na época da pandemia da Covid-19, o texto deixa isso muito claro. E a Defensoria Pública está alertando, né, que aumenta também a violência contra a mulher, né, infelizmente aumentou, né, e ali a campanha pede para que as mulheres denunciem, né, por isso a gente volta lá para a hashtagzinha que tem no iniciozinho do cartaz, juntas somos mais fortes. Então a gente passa aqui para o comando, onde diz esse anúncio publicitário vinculado durante o contexto da pandemia de Covid-19 tem por finalidade. Então qual a finalidade desse cartaz? Né, desse anúncio publicitário, divulgar o canal telefônico de atendimento a casos de violência contra a mulher, né, porque aqui nós temos o Disque 180. Então, é uma alternativa que até faz sentido com o texto, né, em relação ao texto. B, informar sobre a atuação de uma entidade defensora da mulher vítima de violência. Então, será que seria para informar sobre a atuação da Defensoria Pública, né, atuando aí como uma intervenção para a questão da violência contra a mulher? C, evidenciar o trabalho da Defensoria Pública em relação ao problema do abuso contra a mulher.
Então, seria colocar o trabalho da Defensoria Pública em evidência, né, em relação a esses abusos contra a mulher, ao feminicídio, enfim. Alertar a sociedade sobre o aumento da violência contra a mulher em decorrência do coronavírus e é incentivar o público feminino a denunciar crimes de violência contra a mulher durante o período de isolamento. Pessoal, esse é o tipo de questão que os meus alunos dizem assim, mas Jade, todas aí estão fazendo sentido. Todas, meu Deus, qual que é o marco, né? Todas aí eu consigo fazer uma ligação direta com o texto. Será, gente? Será que é uma ligação direta mesmo? Né? Será que se a gente parar para pensar um pouquinho, né? Um pouquinho só. Será que todas vão fazer sentido mesmo? Certo? Todas. E mais uma vez, só uma, apesar de você até encontrar sentido em todas, né? Só uma vai responder ao comando. Então, mais uma vez, esse anúncio publicitário vinculado durante o contexto da pandemia tem qual finalidade? Certo? Então, apesar de, não sei se vocês são como os meus alunos lá da escola, né? E ficam, mas Jade, todas fazem sentido, Jade. Vamos lá, eu espero que você tenha conseguido extrair aí a que apresenta, de fato, a finalidade do anúncio publicitário. Que, no caso, claro, gente, a alternativa é incentivar o público feminino a denunciar crimes de violência contra a mulher durante o período de isolamento. Vamos lá discutir por que não seriam as outras alternativas, tá? Vamos lá. A. Divulgar o canal telefônico de atendimento a casos de violência contra a mulher. Então, o intuito do anúncio publicitário não é divulgar, não é só divulgar um número, né? É fazer com que a mulher denuncie, não só saiba um número. Então, essa alternativa A peca quando diz divulgar o canal telefônico. Não é só isso. É, pode até divulgar o canal telefônico, né? Ter esse propósito também. Mas o propósito maior não é divulgar o canal telefônico. E sim fazer com que a mulher, ela denuncie, né? Que haja um tipo de denúncia em relação a essa questão da violência contra a mulher. B. Informar sobre a atuação de uma identidade defensora da mulher vítima de violência. Pessoal, o que está em evidência aqui não é a defensoria pública. Não é um anúncio publicitário para enaltecer, né, para dar espaço, para dar visibilidade e evidenciar o trabalho da defensoria. Cita a defensoria dizendo que ela alerta para o número, para o aumento, né? Dos casos de violência contra a mulher na época de pandemia. Mas, de longe, o anúncio publicitário não é para evidenciar esse trabalho da defensoria, né? Não é o foco. Então, vamos lá. D. Alertar a sociedade sobre o aumento da violência contra a mulher em decorrência do coronavírus. Então, vamos lá. A decorrência do aumento foi por conta do coronavírus ou foi por conta do isolamento, né? Que as mulheres estavam mais tempo em casa com seus parceiros e foi identificado mais casos por conta disso, né? Porque o que essa D nos deixa, nos faz entender, né? Nos faz compreender, é que a decorrência foi por conta do coronavírus, do vírus. E não foi por conta do vírus, né, pessoal? Foi por conta do isolamento, do tempo maior em casa e, consequentemente, né, do aumento maior de casos, né, da percepção de um número maior de casos, né? Como a mulher ficava mais em casa, foi percebido aí que elas estavam passando por mais maus tratos ainda, né? Quem já sofria esse tipo de maus tratos, né, infelizmente. Então, essa D tem aí esse erro quando fala que é em decorrência do coronavírus. E, claro, o nosso gabarito, o cartaz, ele tem esse foco, né? Ele tem essa finalidade e esse objetivo, que era incentivar o público feminino a denunciar crimes, né? E é crime, crimes de violência contra a mulher durante o período de isolamento. Lembrando que esses crimes de violência contra a mulher, ele se encaixa em vários viés, né? Psicológico, físico. Então, não importa se não chegou a ser uma violência física, né?
o crime, ele se encaixa desde a violência psicológica, que também é uma violência muito séria, muito preocupante, né? Então, esse seria o objetivo do anúncio publicitário, né? Da campanha do cartaz, incentivar o público feminino a denunciar esses crimes, certo? Espero que vocês tenham acertado, né? Que você tenha aí percebido que muitas ali, apesar de parecer fazer sentido, elas estavam ali para fazer com que você identificasse que uma delas, apesar de ter ali um certo sentido, apresentava alguma incoerência, tá? Passando aqui para mais uma questão, a questão se chama Migalhas, e nós temos mais uma vez, tá, galera, um texto bem poético. Entre a toalha branca e um bule de café, seria inapropriado dizer eu não te amo mais. Era necessário algo mais solene, um jardim japonês, para as perdas pensadas, um noturno de tempestade para arrebentar de dor, uma praia de pedras para chorar, em silêncio uma cama alta, para o incenso da despedida, uma janela dando para o abismo. No entanto, você abaixa os olhos e recolhe lentamente as migalhas de pão sobre a mesa posta para dois. Um texto bem profundo, né? Bem poético, bem profundo. E o seu comando nos pergunta o seguinte: nesse poema, a representação do sentimento amoroso recupera a tradição lírica, mas se ajusta à visão contemporânea ao. Pessoal, algo que já foi comentado hoje, certo? Essa questão da importância dos estudos das escolas literárias, né? Acerca das escolas literárias. Para quem já está na terceira série do ensino médio, com certeza já deve ter visto ou já está vendo aí a escola literária contemporânea, né? Então, ao mesmo tempo que esse poema, ele busca um sentimento amoroso, recuperando ali a tradição lírica, ele se ajusta a uma visão contemporânea. Né? Ele traz ali uma pegada para o poema, uma pegada contemporânea, de um poema contemporâneo. Então, para quem já está estudando aí o pós-modernismo, né, a literatura contemporânea já consegue identificar traços dessa literatura. Né? A gente não vai muito entrar nas escolas literárias, só falando assim brevemente, porque você já tem aula de literatura, né? E que falam aí sobre as escolas literárias, mas lembrem-se, estejam atentos, certo? Elas são importantes para várias questões de linguagens. Então, ele se ajusta à visão contemporânea ao invocar o interlocutor para uma tomada de posição, questionar a validade do envolvimento romântico, diluir em banalidade a comoção de um amor frustrado, transformar em paz as emoções conflituosas do casal ou condicionar a existência da paixão em espaços idealizados. Então, qual como ele se ajusta à visão contemporânea, né? Através de qual dessas alternativas? Espero que você tenha pensado correto, tenha pensado aqui junto comigo e tenha marcado aí de casa a alternativa C. Diluir em banalidade a comoção de um amor frustrado. Pessoal, claro, se a gente volta lá para o poema, né, entre a toalha branca e um bule de café, seria inapropriado dizer eu não te amo mais. Então, pelo cenário em que o eu lírico ali estava se encontrando, ele não era inapropriado para ele dizer, olha, não dá mais, eu não te amo mais, eu não gosto mais de você. Né? Seria necessário algo mais solene. Então, ele cita aí algumas situações, né? E lá no finalzinho, no entanto, você abaixa os olhos, recolhe lentamente as migalhas de pão sobre a mesa posta para dois. Então, ele age como se nada tivesse acontecido em meio àquele amor frustrado que ele só tinha vontade de dizer, eu não te amo mais, certo? Então, claro, aí diluir em banalidade a comoção de um amor frustrado. Não seria a galera invocar o interlocutor para uma tomada de posição, né? Ele não faz isso com o interlocutor. Questionar a validade do envolvimento romântico, ele não está questionando isso. Transformar em paz as emoções conflituosas do casal, será que traz paz mesmo, né? Será que ele está trazendo paz para ele
deixar esse sentimento de frustração guardado e condicionar a existência da paixão a espaços idealizados. Ele não está condicionando a existência da paixão, né? Muito pelo contrário, ele está ali tomado por um amor frustrado. Então, mais uma vez, alternativa C. Galera, um grande beijo, até a próxima aula, certo? Discutiremos mais questões posteriormente. Então, um grande abraço e até mais. Gente, com isso nós finalizamos a nossa revisão de português. E lembre-se, na hora da prova aparecer alguma questão que vocês não estão entendendo, não se desesperem. Mudem o foco, vão para outra questão, busquem algo que vocês dominem. Tudo bem? Vidas, e agora chegou o momento dela. Cozinha. A redação. E a nossa última aula não podia ser diferente. A professora Marcela Mello vai trazer as principais apostas para o tema deste ano. Bora? São temas prováveis que vocês querem? Pois eu trouxe para vocês minhas sugestões de tema. Vamos lá, pessoal. Eu divido os temas em duas partes. Eu divido em áreas e divido em grupos de sujeito. Essa separação é minha autoria, tá? Você não vai encontrar com outros professores. Se encontrar é porque copiaram. Pode copiar, como diz o Wesley Safadão. Pode copiar. Então, isso vai facilitar o seu estudo. Porque você vai acertar no Enem ou a área do tema ou a abordagem do tema, que é a segunda parte que é tão importante quanto o tema. Por exemplo, se você falar de crimes virtuais, é uma área. E você falar de crimes virtuais relacionados a crianças e adolescentes, é uma segunda abordagem. Então, ou você vai saber informações sobre crimes virtuais, ou você vai saber informações sobre criança e adolescente. Então, você não fica no vácuo. Então, você vai saber informações de repertórios, argumentações, causas, consequências que envolvam ou crimes virtuais ou criança e adolescente. Só um exemplo. Então, por isso eu separo em grupos de sujeito, tá, pessoal? Manipulação midiática, ela acontece em nível mundial ou também é relacionada a crianças e adolescentes, o tema? Então, você tem que estar a par de repertórios e argumentações e fundamentações, tanto referente a uma área quanto referente ao grupo de sujeito que está sendo tratado. Nós temos um grupo de sujeito que eu não coloquei aí, mas também que tem muita probabilidade de cair, que são as comunidades, né, pessoal? Ali, embora não seja um grupo de sujeito específico, mas é uma classe social específica, tá? E as comunidades, elas sofrem preconceito. Então, o preconceito, ele entra aí nos temas subjetivos. Vamos ver as áreas? Os subjetivos, pessoal, são palavras mais amplas. Então, você vai ter que saber informação sobre preconceito. O preconceito que não caiu ainda no Enem foi contra a comunidade LGBTQIA+, e contra comunidades. Não caiu esse preconceito ainda. Já caiu preconceito contra... religião, já caiu preconceito racial, mas o preconceito racial que caiu, pessoal, foi numa segunda aplicação, em 2016. Então, podemos novamente pegar um tema sobre preconceito racial que vai englobar duas frentes. O preconceito, que é a palavra mais subjetiva, contra quem? Contra os negros. Então, nós temos aí um grupo de sujeito. Negros foi um tema, um grupo de sujeito que já caiu, mas pode vir a ser tratado novamente pelo fato de ter caído numa segunda aplicação e não na aplicação principal, tá? Além de que, pessoal, vocês têm que ver que alguns temas
eles são totalmente amplos. Se você pegar, por exemplo, idosos, a gente estava vendo lá na sala que temas relacionados a idosos podem ser diversos. A gente conseguiu levantar 8 temáticas em relação aos idosos. Como, por exemplo, a questão do lazer, que é a qualidade de vida, a questão previdenciária, tá? Que a longevidade, que a população brasileira está envelhecendo e não há políticas públicas suficientes para abarcar essa situação. Então, inclusão digital em relação aos idosos. Então, a gente foi listando e conseguiu levantar 8 temáticas sobre idosos. Então, embora já tenha caído no Enem, como já caiu o meio ambiente 2 vezes, pode cair novamente, tá? E até temas semelhantes. Por exemplo, o primeiro tema que caiu sobre o meio ambiente no Enem, pessoal, foi... Eu não fiz esse Enem, nessa época eu não fazia Enem. Foi sobre o ciclo de chuvas na Amazônia. Então, pelo fato de ter caído ciclo de chuva, né, água, pode ser que caia novamente. Então, a crise hídrica no Brasil, ela é muito significativa já há um certo tempo. Então, e é um problema que tende a piorar e que vai comprometer todas as esferas nacionais, principalmente a esfera econômica. Qualidade de vida da população, vai aumentar a desigualdade social a partir dessa crise hídrica, inclusive chegando a atingir as classes mais abastadas. Então, não é porque caiu sobre água em outro tema do Enem que não possa cair novamente, sendo que com outra abordagem, né? Com outra frase. E a gente tem um lapso temporal aí de mais de 10 anos, né? Entre um tema e outro. Meio ambiente, pessoal, pode cair diversos fatores. Por exemplo, os desastres naturais relacionados à ação humana. Crise hídrica, eu acho algo forte. Marcela, e queimadas, que está sendo muito atual. Bem, pessoal, já caiu no Enem o tema desmatamento. Desmatamento está diretamente relacionado a queimadas. Então, eu não acredito que vá cair novamente só porque caiu a palavra desmatamento. Aí vai colocar desmatamento de novo, mas pode aparecer com o nome queimadas e mais específico, né? A região que está sofrendo as queimadas. Então, meio ambiente eu acho sempre um tema forte, mas não é o meu preferido, tá? O meu preferido é tecnologia e educação. Eu acho que há muito tempo não cai sobre tecnologia, caiu em 2018, que foi a manipulação dos dados dos usuários da internet. E a educação, pessoal, nós tivemos ainda de forma mais antiga. A última vez que caiu algo relacionado à educação, nem foi o tema em si, foi a abordagem, foi no tema sobre surdos. Se eu não me engano, foi em 2017. Então, nós tínhamos o quê? A situação dos surdos no ambiente escolar. Então, envolveu a educação em 2017. Então, já faz um certo tempo, né? Então, há muito tempo que a gente não tem tema na área de tecnologia. Muita gente falando de inteligência artificial. Gente, eu não acho que vai cair o termo inteligência artificial, porque o Enem não é muito voltado para superatualidades. Atualidades do momento, muito recente. Não é a pegada do Enem, tá? E sim de concurso público. O IEF gosta de superatualidades, mas o Enem não.
A única superatualidade que caiu no Enem foi em 2020, na pandemia, que caiu doenças mentais. Que sim, toda a população estava afetada psicologicamente por causa do problema da pandemia. Então, foi a única superatualidade que eu vi no Enem. Então, não é a formatação do Enem cair algo extremamente recente. É diferente do IEF, por exemplo. Quando houve aquele tema, aquele fato que foi do incêndio da Boate Kiss, lá em Santa Maria, no sul do país, foi um intervalo de um mês para o acidente e a prova do IFRN. Caiu isso. Segurança privada. Eu não me lembro a frase, não me lembro se era segurança pública e privada, mas todos os textos falavam do incêndio da Boate Kiss. Então, tem certame que gosta de superatualidades, já tem certame que não. Não é a vibe do Enem essas superatualidades. Então, se cair tecnologia, eu acredito que vai cair algo muito mais voltado para redes sociais ou até os dois juntos, tecnologia e educação, tá, pessoal? Tecnologia e educação juntos. Então, os alunos estavam me comentando sobre alfabetização. Sim, pode cair, porque a nossa alfabetização às crianças, ela ainda é voltada muito para uma formatação muito tradicional, que não leva em voga as ferramentas tecnológicas de aprendizagem, né? Essas ferramentas tecnológicas, elas são mais utilizadas para adolescentes, não para crianças. Então, aí vai envolver as três frentes que eu acho muito provável de cair, que é criança e adolescente, tecnologia e educação. Se cair os três juntos, aí eu dizer que eu acertei mesmo. São as minhas áreas preferidas, pessoal. Os temas subjetivos, eles têm um nível muito alto. Por quê? Porque o tema subjetivo é aquele tema que parece uma pegadinha. Ele não tem um problema dentro do tema e fica parecendo que você está sendo obrigado a falar bem daquilo ali. Falar bem da democracia, falar bem da cidadania, falar bem da justiça, porque dentro da frase não tem uma palavra problema. Porém, isso é meio que uma pegadinha mesmo. Você começa falando o texto da importância daquilo, essa importância ela pode ser mostrada através do repertório. Você bota um repertório que não seja negativo, como alguma sociedade que evoluiu, que buscou a evolução, que só teve a sua democracia respeitada a partir da Revolução Francesa, um exemplo. Então, você coloca um repertório positivo para validar a frase e logo em seguida você faz a retorção. Quer dizer que aquilo não ocorre no Brasil. Porém, no Brasil, e coloca o problema. Então, o tema subjetivo, faz muito tempo que não cai no Enem, pessoal. O último tema subjetivo que caiu foi sobre cinema. Era a democratização do acesso ao cinema no Brasil. No povo odiou. Graças a Deus, meus alunos tiraram nota muito boa. Mas eles não gostaram, não. Ficaram inseguros no tema. Aí foi que eu vi a necessidade de fortalecer todo mundo nesse tipo de tema, que é muito comum em concurso público. Eu vi pessoas falando que era um tema muito aleatório. Eu disse, não existe tema aleatório. Existe você conhecer pouco tema, aí você acaba chamando de aleatório. Não é aleatório, pessoal. Escolheram um tipo de cultura para tratar, e pode cair isso novamente, um tipo de cultura, como música, tá? Um tipo de cultura, você vai falar sobre a diversidade desse estilo cultural, por exemplo. Então, quando diz a democratização do acesso ao cinema no Brasil, fica parecendo que está mandando dizer que foi um tipo de cultura que atingiu a democratização, só que não.
É um tipo de cultura que não chega a todas as classes sociais. Então, ele não está afirmando que há democratização. Ele está pedindo para você falar a respeito dessa democratização, que, no caso, não foi alcançada. Aí é onde está o problema. O problema está nas entrelinhas. Então, sempre que falar importância não sei de quê, você vai mencionar na segunda frase da introdução sobre a importância que não é dada àquilo ali, tá? Se falar sobre a valorização, não sei das quantas. Aí o tema, pessoal, é a valorização que não é feita. Isso é o problema. Então, o problema está nas entrelinhas. Ele não está explícito. Aí causa uma insegurança em vocês. Então, você pode colocar um elemento coesivo favorável, um repertório favorável, que fale sobre a importância daquilo ali. Logo em seguida, você faz a retorção para o problema. Basta você trazer qualquer coisa para o Brasil que vira um problema, né, pessoal? Infelizmente. Então, é fácil você levantar esse problema. Basta você trazer para o Brasil e dizer como aquilo é enxergado no Brasil, tá? Então, isso é um tema subjetivo. É aquele tipo de frase do tema que não tem um problema dentro da frase. Porém, o problema está nas entrelinhas. Basta você não ficar tão nervoso e pegar essa técnica que eu estou dando a você e conseguir fazer seu texto. Agora, os grupos de sujeito. Nós temos aí 4 grupos de sujeito. Nós temos criança e adolescente, que eu aposto muito em criança e adolescente. Eu só coloquei os grupos de sujeito que eu acho que podem cair. Não está aí os negros, pessoal, porque já caiu em 2016, embora tenha sido na segunda aplicação, mas foi numa aplicação principal, né? Não foi para os presos, por exemplo. Então, eu não coloquei aí, mas tem chance de cair negros? Tem, sim. Crianças e adolescentes, idosos, deficientes, negros e a comunidade LGBTQIA+. Já que o nosso governo, né, nós estamos num governo socialista, permitiria. Na realidade, a comunidade LGBTQIA+, não é o meu tema favorito, porque eu acho que o governo vai evitar querer esse tipo de tema, para não dizer que houve interferência do governo federal na fabricação do tema, na produção do tema. Então, eu acho um tema muito polêmico pelo fato de termos um governo socialista federal atualmente. Então, por isso que ele está no final ali, não pela falta de importância, que claro que todos os temas são importantes, mas pela polêmica que eu acho que iria dar. Então, eu acredito mais em criança e adolescente, idosos e deficientes. Deficientes caiu em 2017, surdos, então pode cair alguma deficiência específica esse ano, novamente. Estudem todas separadamente, tá, pessoal? Autismo, TDAH, que é uma condição, tá? Não chega a ser uma deficiência, mas é uma condição. Lembre que o Enem gosta de temas inusitados, temas que ninguém está esperando que caia. Então, leve em conta isso, tá? E negros, que não está aí, teria mais ou menos aí o mesmo espaço de comunidade LGBTQIA+, que eu acho pouca probabilidade pelo fato de já ter caído. Mas tem muitas abordagens que podem ser dadas para os negros. Indo para as áreas, nós temos tecnologia, educação, meio ambiente e saúde. Meio ambiente era para estar no final, eu acho menos provável, porque apesar de ser importantíssimo, caiu enviesadamente, o nome é esse mesmo,
há 2 anos, no tema de povos tradicionais, pessoal. No tema povos tradicionais, não tinha na frase do tema a palavra meio ambiente, mas os textos motivadores apontavam que a característica em comum entre os povos tradicionais era a forma como esses povos tratavam a terra, o meio ambiente, de forma sustentável, respeitosa, não prejudicando as futuras gerações. Então, já caiu recentemente, foi há 2 anos, o tema meio ambiente, de forma enviesada, que foi nos textos motivadores. Então, eu não aposto 100% no meio ambiente por conta disso, mas aposto 50%, 40% seria o ideal. Os meus preferidos são tecnologia e educação, tá? E saúde, pessoal, seria o terceiro, a terceira área mais importante, porque o tema saúde caiu na pandemia em 2020, faz 4 anos. Então, eu acho recente 4 anos, tá, pessoal? Eu não acho recente 7 anos, 8 anos, 10 anos, mas 4 anos eu acho recente. Então, saúde eu coloquei por último, mas você deve sim ter um repertório sobre saúde, tá? Então, aqui, pessoal, onde você estava querendo chegar para ver o meu palpite, né? Ano passado eu acertei, eu faço uma bateria de simulados lá no curso, e no simulado da quarta-feira eu coloquei sobre mulheres e trabalho, era um tema envolvendo mulheres e trabalho. Então os alunos fizeram a prova bem felizes, que embora eu não tenha acertado a palavra trabalho, de cuidado, inclusive sou formada em direito, meu pai era advogado trabalhista, mas era uma terminologia nova. Então era muito improvável que eu acertasse o termo de trabalho, que é um termo que não é nem utilizado no direito, para vocês terem uma ideia. É um conceito realmente novo. Mas só em os alunos terem falado de mulheres em relação ao trabalho, eles já se sentiram bastante seguros. Então, ano passado eu acertei e espero acertar esses palpites para vocês, pessoal. Essas áreas aí, né? Bem importante, pessoal. Quero comentar com vocês a respeito de conclusão. Conclusão, pessoal, é bem importante que vocês deem atenção a ela. Eu estou corrigindo as redações lá do curso e eu estou achando que onde o pessoal está caprichando menos é na conclusão, por ser uma parte mecânica, digamos assim, tá? Por que mecânica? Porque dá para você levar tudo decorado de casa, aqueles elementos que eles querem que vocês coloquem, com exceção da ação. A sua conclusão, ela tem que ter 5 partes. E essas 5 partes, elas são facilmente cumpridas. Por isso que o pessoal já escreve meio no automático, não dá muita atenção, mas eu tenho algumas indicações para dar a vocês, algumas dicas, tá? Primeiro, o ideal é que você faça 2 políticas de intervenção e não só uma. Para quem não sabe, política de intervenção é o nome dado para solução. É um nome chique, né? Técnico, dado pelo Enem. Nessa conclusão, nessa política, você vai ter que apresentar um agente, uma ação. Você tem que dizer de que forma essa ação será feita, por meio de quê. Você tem que colocar algum detalhamento que faça parte de uma dessas partes. E a finalidade, inclusive o detalhamento pode estar na finalidade. Para que serve aquela ação que você fez? Se você cumprir esses 5 requisitos, você tira 200. Isso aí a maioria de vocês já sabe. Agora, as minhas dicas.
Pessoal, nunca colocar o agente e a ação muito separado. Tem gente que coloca várias partes entre o agente e a ação. Aí dá um problema, porque fica muito longe e o corretor, ele não vai conseguir identificar essa ação, ou então você vai esquecer de colocar a ação, pensando que a ação está sendo feita em outras partes. Depois do intervalo, eu vou trazer aqui exemplos para vocês visualizarem o que é que eu estou falando aqui na prática, tá certo, pessoal? E já já a gente volta. Um beijo. Voltamos, pessoal, e agora eu vou ler um esqueletozinho de conclusão que eu fiz para vocês. Ele não é um esqueleto 100% que eu amo, mas ele vai quebrar muito o seu galho, porque o esqueleto ideal é aquela conclusão que tenha duas soluções para o problema. Porque eu quero que você resolva o argumento do desenvolvimento 1 e o argumento do desenvolvimento 2. Por isso é interessante você colocar a primeira solução, a primeira política de intervenção completa, porque aí o corretor já vai corrigir, já lhe dá a pontuação. E a segunda política de intervenção incompleta, porque você já ganhou sua pontuação, tá? E agora você vai dar conta da competência 3. Quando você faz os 5 elementos na política, você está dando conta da competência 5. Você vai ganhar os 200 pontos, 40 pontos em cada elemento. Quando você faz uma outra política de intervenção, você está dando conta da competência 3, que é a ideia. Então, se você colocou dois problemas, pessoal, adjacentes ao problema principal do tema, que é o desenvolvimento 1 e desenvolvimento 2, se você culpou o governo, por exemplo, e o outro você culpou a sociedade, então você deve dizer o que que a sociedade tem que fazer para tomar outra postura e erradicar aquele problema. Então, isso aí não é mais na competência 5, é na competência 3, na argumentação. E a parte que eu trouxe foi para você cumprir a competência 5, que são 5 elementos. Então, o ideal é que você adicione uma outra política de intervenção, curtinha mesmo, só com um agente, com uma ação e uma finalidade. Não precisa colocar nem o meio, nem o detalhamento. É só para resolver o segundo argumento que está lá no desenvolvimento 2. Porém, para fazer duas políticas, que é duas soluções, você vai ter que ter linha apropriada para isso, tá, pessoal? Quais são as linhas que eu aconselho você colocar? Eu aconselho você colocar, pessoal, 8 linhas. Vixe, Marcela, vixe mesmo. Se você quiser fazer uma conclusão que abarque tanto a competência 5 quanto a competência 3, vai ter que ter 8 linhas. Se você colocar só uma quantidade inferior, por exemplo, vários enems eu já fiz que eu me empolguei muito no desenvolvimento, por isso que é importante você treinar. E eu só deixei 6 linhas no final. Eu já sabia que eu ia ter que omitir alguma parte da conclusão. A conclusão, pessoal, ela não é feita só desses 5 elementos. Esses 5 elementos que o corretor está procurando na 5, não. Ela tem uma estrutura. Essa estrutura, às vezes, a gente nem sempre consegue cumprir bem direitinho por conta da quantidade de linhas. Por exemplo, em concurso público, você é proibido de começar a sua conclusão sem retomar o tema, sem retomar a ideia principal do tema. Como é que você vai resolver o problema sem mencionar o problema? Se você menciona o problema novamente para então resolvê-lo. Então, em concurso é inadmissível você quebrar essa estrutura. Já o Enem, ele admite
Tem várias redações nota 1000 que não fazem essa retomada do problema para depois o problema ser resolvido. Várias. Pode ir lá. Sabe onde é, como é que você vai ver isso? Porque a galera bota portanto, aí já bota um agente resolvendo o problema. O governo federal deve, o Ministério Público deve, os três poderes, como o Poder Legislativo, Executivo e o Judiciário, devem. Já vai para o agente que vai resolver a política. Essa formatação em concurso público é totalmente proibida, pessoal. Totalmente mesmo, tá? Você com certeza perderia entre 4 e 8 décimos, a depender do corretor. Mas aqui, já que o Enem permite, para ter certeza que vai caber todos os elementos possíveis para você tirar sua pontuação 200, tanto na 3 como na 5, eu peço para você não colocar a retomada do tema. Eu também não concordo com aquelas retomadas muito breves, pessoal, que dá assim meia linha, não. Portanto, medidas devem ser tomadas para sanar não sei o quê. Pronto. Aí a pessoa bota a letra bem pequenininha, quando eu vou ver só tem meia linha dessa retomada. Muito breve. Não fica bonito, não fica aquela retomada que vai chamar a atenção do corretor. Tá lá só para cumprir um papel que o próprio Enem nem exige. Então, até onde vale a pena a gente cumprir o papel de retomar o tema no Enem? Então, como tem gente que tem a letra média ou grande, se você fizer essa retomada do problema, você vai ter problema, com perdão do trocadilho, tá? Então, vamos lá. Eu sugiro uma formatação para você. Fiz aqui um esboçozinho para você usar. Como eu disse a vocês, pessoal, as outras partes dá para você meio que decorar, tá? Só a ação e a finalidade dessa ação, porque digamos que tu colocou como argumento principal do desenvolvimento 1 a falta de fiscalização. Aí a finalidade da tua ação vai ser para que haja uma maior fiscalização daquele problema, tá? Então, sempre a finalidade ela é voltada para o argumento. Então, eu também não coloquei a finalidade, porque isso vai depender do tema. Mas eu coloquei um esboçozinho que você pode aproveitar. Faz-se mistério, portanto, que o governo federal, aí eu coloco o governo federal como agente principal, que dá basicamente para tudo, responsável pelos interesses difusos e coletivos, aí você vai ser, sabe o quê? O detalhamento. Eu coloquei a responsabilização do governo. Qual é a atribuição do governo federal? O governo federal pode ser escrito com letra minúscula, tá, pessoal? Inclusive, pelas normas técnicas, ele é escrito com minúscula e não com letra maiúscula, tá? Digamos que escrever a gente com letra maiúscula, governo federal especificamente, escrever com letra maiúscula, é uma moda do Enem. Os outros, se for um ministério, as outras palavras que são relacionadas ao poder público, pode estar com maiúsculo. Agora, governo federal, oficialmente tem que ser com letra minúscula. Que o governo federal, responsável pelos interesses difusos e coletivos, aí vai ser um detalhamento que é a atribuição do governo federal. Gente, Marcelo, eu não sei o que é palavra difusos, eu não vou colocar. Concordo contigo. Se tu tem um nível vocabular muito simples, o corretor vai estranhar. Vixe, a redação todinha simples e esse difuso socado aqui no meio. Então, você vai colocar umas palavras mais rebuscadas se toda a sua redação tiver também algumas palavras rebuscadas. Senão o corretor percebe. Para quem não sabe o que é difusos, pessoal, são interesses de um grupo específico.
da criança e do adolescente ou de idosos. Então, esses grupos específicos têm um termo, interesses difusos. E coletivo já está dizendo, de toda a coletividade, de todo o país. Então, você pode usar isso aí em qualquer redação sua, não vai perder ponto. E se você achar a palavra difusos estranha, tira, tá? Promova. Pessoal, é promova, não é promova. Aí teve um erro de digitação, tá? Que o governo federal promova. Eu coloquei promova, eu acho que pensando nas parcerias. Meus alunos botam muita parceria, pessoal. Eu não tenho nada contra, tá? Juntamente com o Ministério da Educação, juntamente com Sociedade de Economia Mista, ou juntamente com ONGs, pode botar sua parceria. Aí o verbo ficaria no plural. A minha ressalva com parceria é se você tiver pouca linha. Se tu tiver 6 linhas, pessoal, aí tu vai botar uma parceria para comer mais linha? Lembre que você não ganha ponto a mais porque colocou 2 agentes. Basta um agente para você ganhar a pontuação. Aí você vai focar na beleza e vai acabar faltando linha pro essencial. Vai acabar perdendo ponto. Então, acho que eu botei o promova aí pensando nas parcerias que meus alunos colocam muito. Mas é promova. Promova e coloca a ação que tem que ser promovida. Eu não coloquei uma ação porque ela tem que ser voltada para o tema. Então, não tem como eu inventar aí uma ação geral, coringa, não tem. Bem, pessoal, aí agora a gente vai para outra parte, que é o meio. Por meio de que essa ação deve ser realizada? Tem um meio que é coringa também. Se você quiser, anote aí que eu vou dizer. Essa medida deve ser realizada por meio de recursos públicos. Eu coloquei lá no curso também, pessoal, por meio de votação no Congresso Nacional. Isso se você colocar como ação a ampliação de leis. Promova a ampliação de leis que regulamentem, blá, blá, blá. É um coringa também. A ampliação de leis que regulamente aquilo ali. Aí você pode colocar esse meio que eu estou dizendo, realizada por meio de votação no Congresso Nacional. Quem quiser pode até fazer um detalhamentozinho sobre isso, vírgula. Com a participação de deputados e senadores. Aí já vai ser considerado outro detalhamento, tá? A fim de... Aí você coloca a finalidade voltada para o problema. Vai ter que sanar aquele problema do argumento 1, que é um problema mais específico relacionado ao problema geral do tema. Como eu disse, se você tiver usado falta de fiscalização como argumento, para que haja uma maior fiscalização em relação à Ana. Então, essa finalidade voltada para o problema que está no desenvolvimento. E, consequentemente, aí você pode ampliar. Esse "e, consequentemente", pessoal, vai gerar outra finalidade. A fim de que haja uma maior fiscalização e, assim, tais direitos fundamentais sejam cumpridos. Quando você bota uma consequência da finalidade anterior, os corretores consideram detalhamento também. Porém, atenção, tem que ter a palavra "e assim" ou "e consequentemente". Por que que eu coloquei "consequentemente"? Porque provavelmente tu já usou a palavra "assim" dentro da tua redação. E se tu repetir elemento coercivo, provavelmente vai perder 40 pontos na competência 4. Então, eu botei "consequentemente" para ter mais chance de você não ter usado essa palavra "consequentemente" ao longo do texto. E, por conseguinte, não haver uma repetição de elementos coercivos. Então, aqui é uma formataçãozinha, pessoal,
que só tem uma política de intervenção. Eu só aconselho você fazer uma política de intervenção se os seus argumentos que estão lá na introdução sobre o problema for uma causa e uma consequência. Porque se você coloca no desenvolvimento 1 uma causa e no desenvolvimento 2 qual é a consequência principal daquilo, claro que essa consequência principal vai gerar outras, e você pode mencionar isso no seu desenvolvimento, são duas coisas parecidas, são dois argumentos parecidos. Eles são argumentos que estão na mesma linha de raciocínio. É um argumento que é uma causa do problema e a consequência daquilo. Então, quando você tem causa e consequência, aí sim você pode fazer só uma política. Eu, Marcela, vou ser bem sincera com vocês. Quando eu fiz o meu último Enem, eu coloquei só uma política, do jeito que está aí. Porém, os meus dois argumentos foram duas causas, ou seja, eram separadas. Não são duas causas semelhantes. Então, pessoal, na hora que eu fui resolver lá embaixo só botei uma política, um dos corretores não gostou, porque achou que eu resolvi o desenvolvimento 1, um problema, e não resolvi o segundo problema do desenvolvimento 2, que era a outra causa. Então, um dos corretores tirou 40 pontos meus, eu fiquei com 180 na competência. Um me deu 200 pontos e o outro deu 160. Então, minha nota final foi 980, que é uma excelente nota, mas eu concordo para vocês que eu estava errada. Algumas redações nota 1000 estão corrigidas indevidamente, porque a pessoa só colocou duas causas, como argumento 1 e argumento 2, e quando foi resolver só colocou uma política, que foi o que eu fiz. E a pessoa tirou 1000. Então, os professores fazem vista grossa para alguns erros, se eles gostarem muito da redação, tá? Então, o que que eu aconselho? Tu fazer duas políticas. Uma política completa e outra política incompleta. Eu trouxe uma redação de uma aluna minha, Raíssa Lorena, para eu ler rapidinho com vocês. Ela colocou 8 linhas, que é o que cabe tudo. Cabe a retomada do tema. Cabe uma política de intervenção completa e ainda cabe outra incompleta, que é o ideal. Além dela não ter a letra grande, a letra dela é média, quase pequena, ela ainda deixou 8 linhas. Então, ela conseguiu cumprir. Vou ler aqui para vocês. O tema dela foi um tema que eu fiz no simulado recentemente. Xenorracismo, que é um neologismo, né, uma palavra nova, para indicar xenofobia entre raças, né? Xenofobia a raças, a imigrantes principalmente, tá? Ela colocou assim na conclusão. Depreende-se, portanto, que o incentivo à mudança desse cenário seja prioridade para que o preconceito diminua potencialmente como principal finalidade. Ela retomou o problema, agora ela vai resolver, tá? Ela diz, para isso, o Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania deve promover a valorização da dignidade dos cidadãos. Aí você tem o agente e a ação. Incluindo o xenorracismo contra imigrantes com a expansão dos programas socioeconômicos de baixa renda. Perfeito. Para que eles possam se estabelecer no país. Perfeito, pessoal. Aí o corretor pode até corrigir como se fosse um detalhamento essa segunda parte dessa expansão. Por meio do aumento
dos incentivos fiscais e diminuindo estereótipos que os associam a pessoas de situação de rua para discriminá-los. Perfeito, pessoal. Ela agora vai para o fecho, que é a última frase. Ela só fez uma política, porém ela abrangeu os dois argumentos. O argumento da introdução dela foi herança segregacionista do país, juntamente à postura individualista da população. Quando ela colocou essa política de intervenção bem completa, ela tratou das duas partes, porque ela mencionou o governo, que já está mencionando essa questão da culpabilização do governo, e ela coloca como aqui, diminuindo estereótipos que os associam a pessoas de situação de rua para discriminá-los. Então, aí ela abrangeu a postura individualista da população que considera os imigrantes como se fossem praticamente moradores de rua. Então, ela abordou os dois aspectos. Então, só uma política de intervenção foi o suficiente. Aí ela foi... Ela colocou uma segunda, viu, pessoal? Alinhado a isso, as instituições de ensino devem propagar aos alunos ensinamentos sobre essa realidade por meio de aulas interativas e conversas incentivando um futuro próspero para o Brasil. Bem, quando ela fez essa segunda, ficou curta, eu achava que era o fecho, mas era a segunda política. Então, meus alunos estão acatando o que eu estou pedindo, colocando duas políticas. Se ela tivesse deixado só a primeira, também estava correta, porque ela falou dessa questão da diminuição dos estereótipos. Então, ela fez essa segunda, que ficou mais completa ainda, e fez uma finalizaçãozinha como se fosse um fecho, incentivando um futuro próspero para o país. Quando você coloca essas palavras subjetivas, você está dando um encerramento para o texto todo. Então, ela ficou perfeita a conclusão dela, pessoal. Colocou duas políticas, então eu aconselho você colocar duas também. Mas se você, porventura, deixar só seis linhas, o que vai acontecer? Se ficarem só seis linhas, não tem problema. Você faz só uma política, tendo o cuidado de resolver os dois problemas. Tanto a culpa para o governo, quanto a culpa para a sociedade. Então, dicas principais e finais, pessoal. Não faça a retomada do tema com o intuito de economizar linha. Mas se você deixar as oito linhas, eu acredito que até sete linhas, se você deixar e você tiver a letra bem pequena, cabe sim a retomada do tema, mas o Enem não exige essa retomada. 2. Escreva as políticas de intervenção em duas frases. Pessoal, nunca fazer os cinco elementos numa frase só. Isso está em desuso, porque ficou uma frase muito longa, de 5, 6 linhas, muita coisa dentro, você próprio se atrapalha na hora de escrever, tá? Então, eu não aconselho que você faça só uma frase com tudo, separe em duas. Coloca o agente, o detalhamento, que é a atribuição do agente, e a ação, ponto. Essa medida deve ser realizada por meio de recursos federais ou de recursos públicos, a fim de colocar a finalidade. Então, na segunda frase, você bota o meio e a finalidade. 3. Sempre faça duas políticas, se couber. Sempre faça duas políticas, se couber. É preferível que tenha, sim. Mas se você deixar só seis,
vai ficar difícil ter as duas políticas, tá? Gente, o fecho não é obrigatório, ele dá um arremate lindo. Inclusive, o fecho tem que ter um verbo no futuro, porque ele é uma perspectiva para o país todo, a partir de que o problema daquele grupo seja resolvido. Qual é o benefício que toda a sociedade vai ter a partir da resolução daquele problema? Isso é o fecho. Nessa perspectiva, será desenvolvida uma sociedade mais justa e igualitária. Então, esse é um benefício, é o arremate de todo o texto, mas o Enem não coloca como obrigatório e você pode terminar na finalidade da política de intervenção. Tá bem, pessoal? Gostaram das minhas dicas, das aulas? Eu trouxe casos concretos, frases coringas, repertórios. Eu acredito que agora você está bem preparado para fazer a sua redação a partir dessas temáticas que eu trouxe hoje para vocês e às quais você vai dar uma atenção maior, tá bem? Você está pronto. Basta acreditar. Acredite que você está pronto. A redação vai ser a nota mais fácil que você vai fazer no seu Enem 2024. Não estou dizendo que não dá trabalho fazer. Dá um trabalhinho fazer e leva tempo. Mas vai ser a nota mais tranquila, a prova mais tranquila que você vai ter. Acredite em você. Você está pronto. Basta você acreditar em si mesmo. Um beijo bem grande. Emano todas as minhas vibrações positivas para a sua prova. Até a sua aprovação. Um beijo. E aí, vidas? Todos esses temas estavam no radar de vocês? É o meu radar do dragão. Eu que inventei. Qual deles vocês estão torcendo mais para que caia? Me falem aí nos comentários. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Gente, é isso. Nota 10 de hoje concluído com sucesso. Que sol dá sucesso! Agora é hora de descansar para a prova de amanhã. Descansar, né? Que o cara não é de ferro. Lembrem de chegar cedo, respirar fundo e confiar em vocês. E não se esqueça disso. Segunda, eu tô de volta com a nossa última semana de revisão. Tchau, tchau.